E agora, no nosso quadro Carros de Cinema, que eu tava morrendo de saudade, vamos mostrar os carros da Audi no filme Capitão América Guerra Civil. E num passe de mágica, vamos apagar as luzes, porque vai começar a sessão. Estamos aqui no escurinho do cinema, porque no Carro de Cinema de hoje, a história é sensacional. E eu não poderia começar sem contar uma história verdadeira. Então, por favor, bota uma trilha de drama aí. Há cerca de um ano atrás, eu estava no cinema e as pessoas estavam gritando fervorosamente Team Captain! Team Iron! Enquanto as pessoas decidiam se elas eram Team Capitão América ou Time Homem de Ferro, eu estava totalmente estatalado com uma coisa que aconteceu no cinema. Uma cena de ação rolava. As pessoas estavam totalmente animadas com o que estava acontecendo. Os heróis corriam, corriam. E um perseguiu o outro. E era um vucu-vucu no cinema, mas eu só conseguia prestar atenção em uma coisa. No show de roda que a Audi estava dando com tantas máquinas no filme. E tudo isso acontecia pela parceria da Marvel com a montadora alemã. Uh-oh. What's up? Does nobody use a turn signal anymore? Como vocês viram, a ideia é dar destaque ao SQ7, um SUV esportivo da Audi. Um carro com design interessante, um conforto muito bacana e a elegância de um tradicional Audi. Tudo isso unidos a um motor V8 4.0 biturbo diesel. 91,8 kg força metro de torque desde 1000 RPM até 3250. O câmbio é automático de 8 marchas. E a tração é a Integral 4, que já é bem conhecida da montadora mesmo. Ah, e outras máquinas aparecem no filme também. O Audi A4 e o A7 Sportback aparecem como coadjuvantes no filme. E é claro que o bilionário do Tony Stark, né, o cara que fez lá a armadura do Homem de Ferro, que vive o Homem de Ferro, não ia deixar de chocar, já que ele é tão rico e, né, então... Ele aparece no filme pilotando um R8 Coupé V10. Só um R8, só assim, só. Um carro lindo, de design incrível, com motor V10 e 610 cavalos de potência. E se você não assistiu esse clássico contemporâneo do cinema, precisa assistir. Já quem já viu, com certeza vai mudar o olhar para o filme. Logo menos a gente volta com mais um carro de cinema aqui no Bahia Motor. Desligou porque... Ah, acabou a sessão.